for Hollywood. That screwy ballyhooey Hollywood, where any office boy or young mechanic can be a panic. And just a good-looking man, and any barmaid can be a star maid. If she a fibber, every picture is a super duper. And Gary Cooper says, yep, and it's still understood. New York, take it away, give me L.A. Hooray for Hollywood, Hollywood. Let's take a stroll down any street. Let's head for Sunset and Vine. You never know what stars you meet at noon, but the stars shine. This bus is leaving. We're ready to go. Let's go. What movie star could sell that Al Capone, Dorchester phony, and then do George M. Cohan? Oh, give him a hand. Oh, that Marlon Brando, that very famous method acting man. But anything that Marlon Brando can do, can Cary Grant do? You must have rocks in your hood. He's gallivanting. He's Cary Grantic. He's Mr. Hollywood. Hollywood, década dos 20. Época de ouro do cinema silencioso. Quando fazer piruetas na praia de Santa Mônica, ou usar estes trajes de banho ousadíssimos, era uma das maneiras de chamar a atenção dos produtores. Hollywood ainda é uma província e já ostenta o título de Meca do Cinema, objetivo dos que desejam atingir o estrelato. Fama e riqueza é o sonho de muitos. Raros os privilegiados que conseguem destaque naquela fábrica de ilusões. Em 1921, vamos encontrar um brasileiro triunfante em Hollywood. Cindy Conde, Sinésio Mariano de Aguiar, paraense e naturalista. É um dos principais intérpretes do filme Revelação, com Alan Asimova. As portas do sucesso estão abertas. Cindy Conde faz outros filmes. A Rosa do Oeste, com Madeleine Travers. Contracena com a célebre Pauline Frederick em A Defesa de uma Inocente. É um dos galãs da estrelíssima Geraldine Farrar em A Chama do Deserto. Durante 15 anos, Cindy Conde viveu em Hollywood, interessado por tudo quanto se relacionasse à sétima arte. Posou até para um filme do grande diretor David Wark Griffith. Também naquele tempo apareceu por lá Antônio Rolando. Trabalha com May Murray em Fascinação. Em 1923, depois de várias atuações, consegue ao lado de William Desmond um dos principais papéis de A Volta ao Mundo em 18 Dias. Cindy Conde e Antônio Rolando antecederam-se a outros brasileiros que procuraram Hollywood para trabalhar e aprender. Os jornalistas L.S. Marinho e Gilberto Souto foram alguns deles. Marinho publicou um livro onde externou suas opiniões sobre os aspectos pitorescos da capital do cinema. Diria ele, todos nós éramos torcedores de Gloria Swanson. Conheci grande número de correspondentes estrangeiros para os momentos das grandes premières. A aparição de mãos no cimento úmido do Chinese Theater e a chegada das estrelas. Hollywood crescia. Faziam-se experiências com o cinema falado. Eis Harold Lloyd dirigindo uma de suas bem elaboradas comédias.
brasileiros interessavam-se pelo cinema e Hollywood mandava ao Brasil o cinegrafista Paul Ivano para escolher em testes um casal em concurso organizado pela Fox. Filma em São Paulo e no Rio, dezembro 1926. Na parte feminina, a vencedora é Lia Torá e Olímpio Guilherme é o escolhido entre os rapazes. Eilos na apresentação de O Rei do Jazz. Olímpio Guilherme faria vários filmes. Um destes, Martini Cocktail com Edmund Love. Produtor, diretor e intérprete de Fome, foi um precursor do cinema verdade. Olímpio Guilherme nos fala de sua experiência em Hollywood. Em Hollywood, a minha maior preocupação era estudar. O filme procurava captar nas ruas de Los Angeles as reações fisionômicas de circunstantes, de passantes. E, naturalmente, através de câmeras escondidas. Entretanto, eu teria que provocar o acidente. Provocar a cena, vamos dizer assim. A cena era estudada. Alguns comparsas meus trabalhavam ao meu lado. Mas os atores eram o público. Incidente provocado teria necessariamente de provocar reações fisionômicas. Essas eram as mais díspares que se pode imaginar. Lia Torá produz também por conta própria. Registra sua empresa, nome e símbolo homenageando o Brasil. O ano 1929. O mesmo em que Olímpio Guilherme fez o seu filme. O diretor? Outro brasileiro, Júlio de Moraes. Nome do filme, Alma Camponesa. A linha do trabalho é outra. Estúdio, maquiagem, figurinistas e o equipamento é o mais adiantado da época. O filme é fiel à linguagem da sétima arte.
Alma Camponesa foi exibido nos Estados Unidos, Espanha, Portugal e América Latina. Benjamin Finnenberg assina contrato para distribuir o filme no Brasil. Outros filmes de Lia são lançados, entre eles Hollywood Cidade de Sonhos. Cidade de Sonhos. Para lá continuavam embarcando brasileiros. Para lá foi Raul Julia, que ia enfrentar os ídolos do cinema sonoro e com eles competir na conquista das multidões nas noites de estreia. Lionel Barrymore. John Gilbert. Norma Shearer. Wallace Beery. Jimmy Durante. Walter Huston, pai do diretor John Huston. E o genial Charlie Chaplin, Carlitos. A primeira experiência de Julián, em 1931, foi a versão em espanhol do filme Charlie Chan Carries On. O filme se chamou no Brasil Eram 13. Julián fazia um gaúcho. Já no segundo filme, Deliciosa, dividiu o estrelato com Charles Farrell e Janet Gaynor, a dupla romântica do momento. Julián fazia um pianista russo, imigrante nos Estados Unidos, e executava ao piano a canção escrita especialmente para o filme por George Gershwin. Cinco filmes faz Julián em 1932, um recorde na época de crise e desemprego, em que a renovação de um contrato representava autêntico reconhecimento de méritos profissionais. Ei-lo em duas cenas de O Promotor Público com John Barrymore. Em Primavera de Outono, rodado em espanhol, a estrela de Julián era Catalina Bárcena. A cena é de Mulher Pintada, um dos primeiros filmes de Spencer Tracy. 1933 foi um grande ano para Raul Julián. Em janeiro vem ao Brasil de férias e é recebido por uma multidão que literalmente lotou a Avenida Rio Branco, no Rio. Tudo o que dizia ou fazia era do interesse de milhares de fãs. Estrelou uma comédia engraçadíssima. A versão em inglês se chamava O Homem que Ficou para a Semente. Nela, Julián aparecia com Dorothy Burgess, Edna May Oliver e a louríssima Gloria Stewart. A versão em espanhol se intitulava O Último Varão sobre a Terra e a estrela era Rosita Moreno. Com a mesma atriz, Julián interpretou outra comédia amorosa, Não Deixes a Porta Aberta. A consagração viria com o musical Voando para o Rio, em que, em cenário, reconstituindo o Copacabana Palace, Julián amava Dolores del Rio e Ginger Rogers. O filme lançou a rumba de Vincent Humans, The Carioca. Julián ainda faria meia dúzia de filmes. No mais importante de 1934, A Marcha dos Séculos, ele fazia o papel de padre, dirigido por John Ford. Contracenava com Franchot Tone. A Julián, seguiram-se outros brasileiros. Em 1941, por exemplo, a bailarina Eros Volusia chamou a atenção dos americanos. Depois de exaltada pela crítica e pelo público do Brasil, sua dança exótica, em que predominavam temas e ritmos afro-brasileiros, cativou os Estados Unidos. Eros acabou em Hollywood, interpretando na Metro, ao lado da dupla Abbott e Costello, o filme Rio Rita.
Por essa ocasião, Walt Disney fazia inovações técnicas no cinema. Combina desenho animado e figuras humanas. A estrela, outra brasileira em Hollywood, Aurora Miranda, companheira de Zé Carioca, Pato Donald e Panchito, em Você Já Foi à Bahia? O que é que a baiana tem? Carmen Miranda estreou na Broadway em 1939. Contratada para Hollywood, fez em 1940 Serenata Tropical. Era o início de uma carreira de 15 anos e muitos êxitos. Uma Noite no Rio, Aconteceu em Havana, Minha Secretária Brasileira, Entre Loura e Morena, Serenata Boêmia, Quatro Moças num Jeep, Sonhos de Estrela, Se Eu Fosse Feliz, Copacabana, O Príncipe Encantado, Romance Carioca, Morrendo de Medo. Carmen estilizou a baiana, símbolo de alegria e ritmo. Give me a bandana, bandana. I want to dance. I want to shake my shoes and go to town. Give me a bandana, bandana. I want to pick him up and lay him down. I don't care for a hoochie-coochie and I don't like the shimmy. Treat my feet to a tropic beat and gimme, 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 gimme a bandana, bandana. Assim de Conde, Rolando, Lia Olímpio, Julia, Eros, Aurora e Carmen, os agradecimentos do Brasil.